Está em calma, deixe que o beijo dure, deixe que o tempo cure e deixe que a alma tenha a mesma idade que a idade do céu, la mesma idade que la idade do céu. Calma, tudo está em calma, deixe que o beijo dure, deixe que o tempo cure, deixe que a alma tenha a mesma idade que a idade do céu, la mesma idade que la idade del cielo. Horas 37 minutos, ouvimos aí Paulinho Mosca com A Idade do Céu, de Jorge Drexler. Que coisa mais linda! Muito obrigada por isso, Rafa. Tá bom, né? Tava ótimo. Faz tempo que eu não ouvi essa musiquinha por aqui. Coisa pois boa. Pois é. Coisa boa. Oh, eu quero ouvir. Eu vou mandar, mas ela tá por aí, mas não tá nem me ouvindo mais, porque a gente chega numa fase da vida que os filhos e as filhas não querem mais saber o que a gente tá fazendo, né? Então vocês aproveitem, aqui, né? Tá? É, ela já tá, acho que, né, meio que saturada. Vou mandar, eu vou começar por aqui, então, pode ser? Vou mandar um beijo pra Marina, que eu não sei onde é que ela está dentro das emissoras, mas ela está por aqui, tá? E, por favor, gurias, a gente tem audiência qualificada, não tem? Claro, então, com certeza. Vamos dar um oi pra essa galera. Joana, beijo. Agora mamãe nunca mais vai esquecer de te mandar beijo, tá, filha? Beijo, Helena. Beijo, Atena. Beijo. Um beijo pra Maria e um beijo pra Anitta. Oh, que lindas, coisa linda. Faltou um beijo pra você e pra Sasha. Ah, não é? Pra minha mãe, pro meu pai. Tá, olha aqui, ó. 11h38. O que a gente pode falar, gurias, do trabalho de vocês? O que vocês têm de experiência no trabalho pós-parto? Porque é isso, assim, no primeiro momento... Penso que as pessoas devem entender o trabalho da doula como aquela que acompanha na hora do parto. Uhum. Tá? E a gente já vem falando que não, né? E falamos já desse período de acompanhamento da gestação e agora no pós-parto. Qual é o trabalho da doula no entendimento desse momento tão... Uma das principais conturbado. Coisas é a amamentação, né? Porque muitas pessoas acham que... Ah, nasceu, botou na teta, saiu mamando. Não, mas não é assim, né? Raríssimas vezes é fácil, uhum. A maioria das vezes é difícil. Então, a gente ajuda nisso, né? Na pega, na posição, né? Como evitar rachaduras, como, né? O que fazer e tal, mama engurgitada, várias coisas. Isso pode assim. Até ser um assunto para um próximo encontro nosso, né? Falar de amamentação, exclusivamente de amamentação. O dia que a Erika puder vir, que a Erika é consultora, né? Uhum. Todas nós, doulas, a gente sabe um pouquinho de amamentação, né? Sim. As principais, faz parte, né? Principais coisas, assim. Mas existe uma formação também de consultora de amamentação. Que E, por enquanto, no nosso coletivo, apenas a Erika tem essa formação. Tá. Assim. Então, um dia que ela puder vir, a gente fala especificamente disso. Tá. E fiquei pensando aqui, agora vocês tocaram na questão da amamentação, algo que vocês devem ouvir muito também é...
Ah, eu não posso comer tal coisa que dá gases no bebê. Não posso beber tal coisa que faz mal pro bebê. É contraditório. Né? Ah, e tal coisa. Existem cerveja estudos... preta, produz leite. Ah, existem estudos que dizem que alimentos interferem, outros que dizem que não, né? Ah. Eu trabalho com Ayurveda, né? Que é uma... Pois é, eu lembrei disso. Que é uma medicina milenar indiana, né? E no Ayurveda a gente acredita que influencia, sim, uhum. né? Mas estudos mais ocidentais, assim, dizem que não. Tá. Uhum. É, então, e isso é cultural, né, gurias? Os estudos, os estudos recentes apontam que não existe um canudo do estômago pra teta, né? Então, não, toda a substância ela vai sair muito diluída pelo sangue materno, né? Porque é por onde passa. Sim. E que então a mulher, ela não, salvo em caso de alergias, em caso de complicações mesmo, ela não precisa se privar, a princípio, de nenhum tipo de alimento, né? Conseguir comendo normalmente, equilibradamente. Ah, né? Bom, pois é. Mas, de jeito equilibradamente no pós-parto? Como, assim, como é que funciona isso? Aí a gente vai falar da rede de apoio. Ajuda nós. Bom, mas vamos deixar esse papo para uma próxima, né? Pode ser. Porque tem muito pano, se eu for, né? Deixa começar por aí, né? O argumento ali. Tá, agora assim, ó, no pós-parto, ainda falei, um momento tão delicado. E aí, claro, lembro, por óbvio, da minha experiência. E lembro de ouvir a experiência de tantas mulheres. E vocês tiveram as suas também, acompanharam e acompanham tantas outras. É um momento que, por vezes, pode sim ser muito lindo. Uhum. Por outras vezes, não. Né? Tem mulheres que entram em depressão pós-parto. A culpa parece que ela cai em cima da cabeça da gente, como a gente nunca sentiu antes na vida. Porque é isso. Se o bebê tá com cólica, foi algo que eu comi, algo que eu bebi. Eu não botei direito no peito, mas meu braço tá doendo, eu não consigo ficar sustentando. Então, tem toda essa mudança, né? Acho que na visão, na forma como a mulher se sente, se percebe no mundo, a partir do momento que o bebê já está aqui, no colo, né? A gente tem aquela frase, assim, que nasce um bebê, nasce uma culpa, né? Junto. E a culpa acompanha a mãe durante toda a maternidade até, né? Então, a gente se sente culpada por qualquer coisa que aconteça com o filho. Desde desde alimentação, que a gente acredita que seja o que causa as cólicas e o choro intenso do bebê. Mas que, na verdade, o bebê chora, porque precisa da presença da mãe, porque precisa da presença física de alguém, ou pai, ou alguma outra pessoa. Ou porque está num ambiente estranho, está num... Simplesmente porque saiu da barriga, né? O bebê chora. Uhum. E aí que o choro é faz esse, parte, né? E o choro, às vezes, nos desespera, né? Então, é desesperador tu ter um bebê e tu não saber o que tu vai fazer, porque ele tá chorando e tu é o responsável por aquele bebê, né? E tu ouvir o choro de um bebê é angustiante. E tu ouvir o choro do teu bebê é pior. Sabe? Nossa. Sabe que a Joana tem quase 5 anos, né? E ainda hoje, se eu escuto um bebê recém-nascido chorando, me dá aquela coisa assim. Sim. Me dá um remember, assim, sabe? Da... Muito louco. Sim, eu já me vi no supermercado ouvindo a Marina me chamar. E não era, Marina. Não, porque não era. Ai, eu digo, meu Deus, a gente perdeu. Ouve, não, né? Perdeu. A gente ouve o bebê chorando. O bebê tá dormindo, mas a gente ouve o bebê chorando, assim. Meu Deus, chega lá, o bebê tá dormindo. E uma das funções da doula, inclusive, durante esse período do pós-parto, e acho que também uma das propostas que a gente tinha trazendo esse tema hoje, é desmistificar um pouco, né? Pra aplacar essa nasce uma mãe, nasce uma culpa, né? Porque a gente não tem como lidar com todas as questões que estão ligadas ao pós-parto sozinha. A gente tinha elencado aqui uns tópicos, né? O primeiro deles, que é uma coisa que gera culpa em muitas das mulheres e são coisas que... A gente guarda de forma silenciosa, porque não é bem aceito falar. Te amei desde o primeiro instante que te vi. Ou te amei desde o primeiro instante que eu vi o teu coração bater. Isso não é a realidade para a maioria, ou para grande parte das mulheres. E elas se sentem muito sozinhas. Elas culpadas, não podem não falar isso, quer dizer. Culpa, se eu não me sinto assim, se eu tem não olho o meu pós-parto, ou até a gestação, de forma romântica, eu sinto culpa. Porque eu sou uma mulher sem coração, eu sou uma mãe ruim. E vem uma série de culpas e de pressões externas, mas também bastante interiorizadas, né, Miriam? E às vezes até assim, ó, gestantes, né, que queriam muito, que planejaram a gravidez e tal. Às vezes o bebê nasce e não sente aquela paixão instantânea. Né? Imagina alguém que não queria uma gestação, né? Mais difícil ainda. Nossa. E é normal o bebê nascer e tu olhar o bebê e dizer, quem é esse bebê? É esse bebê que eu preciso amar? É esse que a Gabi tava falando, né? É esse bebê que eu tenho que amar? Tá bom, tenho que amar esse bebê. Mas tu não sente, isso é comum acontecer. Claro, o amor depois vai se construindo, né? Aos poucos, né?
Já tem outras gestantes que já nasce o bebê e já está apaixonada. Uhum. Né? Então, sim, é tranquilo isso. Não, é uma, não, não, precisa, não deveria ser um tabu. Sim. Né? É uma coisa natural de acontecer. É um ser que tu está conhecendo, né? Uhum. Então, no momento que tu conhece aquele ser, não precisa ser amor à primeira vista, né? Que a gente acredita que deveria ser. Tu conhece aquele ser e o amor pode ser construído diariamente, né? Porque a padronização, que a gente fala da padronização dos corpos, também toca nessa questão, né? A padronização do sentir, a padronização do afeto, das reações, e não é, né? Acho que a Bruna pode me ajudar, me corrigir, né? Se não for assim, mas na medicina, no olhar para a saúde ocidental, a gente tem muito essa questão da padronização. Não é assim, eu sou uma mulher e eu tenho meu tempo, eu sinto do meu jeito, né? A Gabi é outra mulher. E a gente não tem esse olhar para o indivíduo. Não, uhum. É padronizado. Se eu estou fora daquele padrão, eu tenho um transtorno, eu estou adoecida, sim, eu tenho um problema. Uhum. Uhum. Né? E aqui a gente, só fugindo do assunto rapidinho, uhum, sentir raiva, é errado sentir raiva. Sim, como vai ser errado, gente? É um sentimento, como o outro qualquer, né? Por só tem que saber lidar com a raiva. Então, mas por se achar raiva... errado e não saber lidar, é que as pessoas adoecem cada vez mais, né? Uhum. Então... Tá. Mas tá, saímos um pouco, mas voltamos. Próximo tópico. E só voltando nessa questão assim de tu amar o bebê, a partir daí que pode vir uma depressão ou tu criar uma expectativa assim, tu tem aquele bebê, tu precisa reconhecer, tu precisa de um tempo pra começar a amar ele, mas tem aquela tua cobrança, aquela tua culpa de eu não amo ele instantaneamente e essa tua culpa... pode acabar indo e chegando na depressão, né? O pós-parto, ele é todo... Eu acho que a gente tem muitos desafios do pós-parto, porque receber um ser novo que depende integralmente de ti não é uma tarefa fácil. Uhum. Normalmente, as pessoas na nossa volta não se mobilizam, uhum, né? Como deveriam, para nos liberar de funções domésticas, mais superficiais, para nos deixar dedicando tempo e disposição para aquele bebê que necessita 24 horas por dia. Uhum. Isso torna difícil o pós-parto. Mas o mais difícil, eu fui ler aqui a listinha que a gente fez meio que de tópicos, estão todos eles ligados às falsas expectativas que a gente tem. Né? O retorno para o corpo rápido. Ah, porque eu vi no Instagram que a mamãesarada.com perdeu 23 quilos em 6 semanas com 10 minutos de exercício por dia. É. Né? Porque, ai, o que eu estou fazendo? Que eu estou aqui cansada, dormindo e não estou fazendo os exercícios para virar a mamãe sarada. Uhum. Né? A minha sogra, a minha mãe... Nada contra a minha sogra que está me ouvindo. Beijo, sogra, eu te amo. A minha sogra, minha mãe, me cobra, diz que eu não estou fazendo do jeito certo, que na época dela era assim que se amamentava, que era desse jeito que se cuidava. Uhum. E para mim não funcionou, e eu estou então fazendo tudo errado. Então, tudo está muito baseado na expectativa dos outros, uhum, e que a gente interioriza, né? E, na verdade, a ajuda que a gente precisa num pós-parto não é para cuidar o nosso bebê. Cuidar o nosso bebê, a gente consegue, né? Sim. A gente precisa de cuidados nossos. A gente dá conta do bebê, claro que precisa de pessoas para revezar ali, mas se a gente tivesse um cuidado com a gente, de alguém que chegasse lá e te oferecesse uma comida, ou chegasse lá e dissesse assim, peraí que eu vou botar tua roupa para lavar, peraí que eu vou passar uma vassourinha na tua casa, seria um pós-parto um pouquinho mais leve e com menos cobrança, né? Com certeza. A rede de apoio é essencial, assim, né? Para tu te sentir bem no teu pós-parto e para tu evitar, talvez, uma depressão pós-parto, né? Se tu tiver uma rede de apoio consistente, que tu tenha comidinha ali para comer, que tu tenha a tua casa relativamente em ordem, não precisa se preocupar, ajuda muito. Oh, né? Uhum. E aí, daqui a pouco, a gente vai entrar numa área que não sei se é... E é, tá, tem a ver com pós-parto. Que é essa a retirada da responsabilidade de outras tarefas da mulher... Que a gente sabe que nesse momento inicial do pós-parto tem muito sim essa necessidade do bebê com a mãe. Né? Ele acabou de ser de sair, não necessariamente ser retirado, acabou de sair dali de dentro e precisa do cheiro, do contato, uhum, do calor. E o pai, né? Quando presente, porque por vezes não acontece, né? De ser um casal que tem um bebê, mas quando acontece, e isso já vi algumas experiências, né? Do pai também ter uma frustração, porque tá, mas eu queria fazer isso, mas como é que faz? Não é comigo, então? É, eu não vou sanar essa vontade do bebê?
O que, que eu posso fazer, então? Nos primeiros momentos, né? Eu acho que a principal função do pai ali, talvez, né? No caso. Ou do companheiro. Ou da mãe, da outra mãe que não pariu, né? Seja fazer com que aquela mãe, recém-mãe, possa ter as condições, né? Melhores condições para ela poder amamentar, para o leite descer, né? Para ela poder estar tranquila, para passar aquela tranquilidade para o bebê também, né? Não vai ser... Claro que troca a fralda aí para mim é ótimo também, mas não é o principal, né? O principal é tu oferecer condições para que aquela mulher, aquela nova mãe, se sinta bem. Eu acho que estar mais aberto... diversas formas. Estar aberto para as formas de ajuda, ou não só ajudas verbais, tipo, me ajuda a trocar a fralda. Mas para notar os sinais de exaustão, de cansaço dessa mulher e conseguir intervir muitas vezes de maneira silenciosa. Deixar uma frutinha cortada por perto, deixar uma garrafinha d'água sempre cheia por perto. E tem aquele ótimo também, assim, só um pouquinho, peraí, que agora eu seguro e o bebê dorme no meu colo. Isso. Que aí tu consegue dormir aí algumas horas, entendeu? Então, e tem alguns amigos, né, familiares, na boa vontade, que chegam na tua casa e dizem: ah, pode deixar que eu seguro ele para ti, podes ir lá fazer a comida. Não, tem que ser ao contrário, né? A não ser que a mulher queira fazer isso. Ok. Né? Não, eu não, ai, tô cansada do bebê, deixa eu ir lá fazer minha comida. Ok. Beleza. Se ela quiser, tudo bem. Acontece, mas tá tudo bem. Mas a intenção, né, deveria ser assim: não, pode deixar que eu arrumo a casa pra tu ficar com o bebê. Não, porque a pessoa quer o bebê, né? Ai, deixa que eu fique com o bebê pra ti, que tu vai lá varrer. Aí tu vai lá varrer, o bebê chora, ai, toma. Toma, tá chorando, aí tu faz o quê? É que eles chegam, ai, não, vamos acordar. Ai, coragem. Não, acordar o bebê não. Não faço assim com o meu coração, né? Outra coisa que eu acho que a gente sempre tem que pontuar é que a gente não, além dessas expectativas do corpo, da paixão, né? A gente também tem que pontuar que a recuperação nem sempre vai ser uma recuperação fácil, né? A Natália estava falando sobre isso, que independente da via de parto, nascer um bebê. Na cesariana, a recuperação, em geral, é mais difícil do que no parto normal, sim, né? Mas... sim. É sempre lembrando que é uma recuperação de uma cirurgia, né? Sim, exato, sempre lembrando isso. E às vezes a gente cria a expectativa que eu passei por um parto natural e eu vou sair do meu parto caminhando. E não é bem assim, né? Passou um bebê por ali, né? Então, às vezes sim, às vezes às não. Às vezes sim, mas nem sempre é assim. Então, exato. É, a recuperação é acontecer um parto, né? Então a gente tem que respeitar um pouquinho o nosso corpo também. Dá pra gente varrer a casa? Às vezes sim, às vezes não, né? Não, e respeitar o nosso corpo em todos os sentidos, né? Tanto pra ele voltar, porque a gente fica muito nisso do anúncio que promete fórmulas milagrosas e o nosso corpo não chegou a se distender aquilo tudo de um dia pro outro, então é natural que ele não vá voltar de um dia pro outro. Sim. Né? E quanto nem pra... volta, né? Na verdade, ao normal, 100%. Não vai voltar. Que era antes, ele não. Tem um novo normal, né? É, um novo normal. Exatamente. É uma reconfiguração, né? E a gente... E isso faz parte também do puerpério, né? Que é esse pós-parto. E a gente voltar a se conhecer. Porque a gente vai ter que conhecer uma nova pessoa ali. Não é mais aquela mulher de antes do parto, né? De antes da gravidez. É uma mulher totalmente diferente, com um psicológico diferente, com o corpo diferente, com estrias onde não tinha, né? E muitas vezes tentando entender que mulher eu sou agora. Porque nós mudamos completamente. E isso é um luto também, né? Também. É um luto, também. Porque tu vai ter que abandonar aquela mulher que usava 36, não tinha nenhuma estria, e tu vai ter que aceitar o teu corpo, né? Com outra configuração, com estrias, com gordura fora do lugar. E muitas vezes tu vai ter que aguentar essa mudança sem entender por que ninguém mudou na tua volta. Como é que os meus amigos continuam fazendo as mesmas programações e não se dão conta que eu tenho um recém-nascido e não posso ir pra um lugar com barulho? Claro. Como é que eles não se dão conta de que eu estou passando por tudo isso e eles só vêm e me perguntam, está tudo bem? E eu digo tudo e eles não falam mais nada. Né? A gente, eu acho que a mulher... Claro que a sociedade toda tem que ter mais empatia, um olhar mais carinhoso pro pós-parto. Mas eu acho que as mulheres no pós-parto, eu sempre digo assim, não tenha medo de pedir ajuda, de delegar. Quando a pessoa te disser, pode contar comigo para qualquer coisa. Bueno, lava essa caneca para mim agora. Né? Eu não posso contar contigo? Faz o mercado para mim. Ó, o dinheiro tá ali em cima, tu vai na farmácia, eu preciso de tal coisa. Que a gente não tenha medo de delegar. Que isso daí torna muito mais leve do que a gente ter que ficar... Não, eu tenho que dizer para ele que tá tudo bem, depois eu tenho que inventar uma desculpa, porque eu tenho que pegar o bebê, a gente vai ter que ir lá. Tudo isso se torna muito mais difícil. Assim como as cobranças com a rotina. Né? Que a gente... Nasceu um bebê, todo mundo pergunta, e aí, tá dormindo? E aí, já tá dormindo a noite inteira?
Né? Como assim já, pessoal? Como se fosse mudar alguma coisa na vida daquela pessoa que tá perguntando, né? Exato. É, sim, e como se a gente tivesse que se adequar a um padrão. Eu acho que quando a gente... Eu nem digo assim, ah, põe pra dormir junto, põe pra dormir na própria cama. Eu acho que essas são escolhas de cada família de acordo com a dinâmica. Uhum. Mas se a gente pudesse dar um conselho, eu acho que seria assim, experimenta. Tenta tudo, ouve a ti mesmo e não tem medo de tentar de novo, de mudar. Uhum, uhum. Se não tá funcionando, troca. Uhum. Tenta uhum. de outro jeito, faz diferente, né? Uhum. O meu bebê dorme. Que bom que o teu bebê dorme. O meu ainda não dorme e está tudo bem. Uhum. Um dia ele vai dormir, uhum. né? E a questão da aceitação, né? A aceitação de como teu bebê é, de como tu lida com aquele novo ser, com aquele bebê, e de como tu aceita o teu corpo, não só físico, né? Tu aceita o teu corpo psicológico e as tuas novas funções de como ficou depois do nascimento daquele bebê. E aceitar que tu nunca mais vai ser a mulher que tu era antes, né? Daquele bebê. Obviamente, tu pode... tentar voltar a fazer as mesmas coisas, mas tu nunca vai conseguir voltar a ser. Nasceu uma nova mulher. É isso né? mesmo. Então, essa aceitação tem que fazer parte desse pós-parto para ele tentar ser um pouquinho mais e leve. E são coisas que é importante a gente refletir antes do bebê nascer, né? Durante a gestação, tu ter essa consciência. Porque senão depois o bebê nasce e aí tu tá perdido, tu não sabe o que tu faz e tu entra em depressão porque... A tua vida mudou e tá difícil. O que, né? que tá acontecendo? Quem sou eu? Isso tá certo? Isso tá errado? E assim, eu acho que o principal conselho que eu costumo dar é assim, ó. Estuda muito antes. Uhum. Estuda bastante com fontes confiáveis. Mas depois, segue teu instinto. E não tenha medo de pedir ajuda. Segue Precisou, sentiu que precisa, pede ajuda. Uhum. É bem isso. Ouve menos do que os outros falam e segue o que o teu corpo tá dizendo, né? Ótimo. Às vezes a gente fica estudando, ai, como é que troca uma fralda? Ai, como é que dou banho? Como é que... E às vezes as coisas que a gente precisa estudar são um pouquinho mais profundas. Uhum. Como é que é um puerpério? Como é que é passar por um processo de parto? Às vezes tu quer passar por um parto e tu não leu nada sobre aquilo. Então como é que eu vou passar por esse processo se eu não sei nada do que vai acontecer? Então, lê sobre o que acontece com o corpo, lê sobre como é que são as fases do parto, como é que são as fases no pós-parto, como é que funciona a amamentação, lê sobre a amamentação, não somente o enxoval e as coisinhas do quarto. Mas também dá tempo pra tudo, né? Gurias, aqui, ó, e penso que tudo isso que a gente tá trazendo reforça, sim, a importância do acompanhamento com uma doula, não só no momento do parto, né, mas no pré, para trocar todas essas ideias para as mulheres e para as famílias, de modo geral, né, irem se preparando, né, e compreendendo esse momento e o quanto, sim, faz diferença o acompanhamento com uma doula no pós-parto também. Uhum. Né? Aqui, 11h57, a gente precisa encerrar. Passou rápido. Passa. Mas essa edição reprisa hoje às 11 horas da noite no canal 15 da NET e no site da universidade. E amanhã, sexta-feira, a gente está de volta ao vivo às 11 da manhã. Obrigada a vocês. Obrigada. Até a próxima. Até mais. Até.